vez que eu pude ter a oportunidade de acompanhar o Drama Club e olha, foi uma experiência incrível. É, além de todo o espetáculo, o profissionalismo desses alunos, que é tudo montado por eles, organizado por eles, então é o protagonismo dos nossos alunos. São todos de parabéns, é muito lindo ver cada criança, cada aprendendo, cada aluno, assim, maravilhosos. Eu venho do esporte e você percebe quando tem um time campeão, a energia deles, a vontade de estar nesse espetáculo foi assim, sem palavras, sensacional, eles estão de parabéns. Surpreendeu todas as minhas expectativas. Sério, estar aqui é sensacional, é uma sensação que eu acho que eu nunca vou sentir na minha vida. E cada ano vai ser melhor e melhor. Diferencial foi a mensagem que foi passada sobre o respeito e com tanta seriedade e de ao mesmo tempo com tanta leveza. Eu acho que isso vem coroar o trabalho da escola, né? Bom, o Drama Club é uma explosão de energia, de alegria, de emoção, de amor mesmo. A gente descobriu cantores incríveis. The sun's in my heart, and I'm ready. Atores incríveis, crianças com talentos que eles nem tinham ideia. Esse ano a gente teve um cenário muito bacana, né? A gente começou, a gente teve um carro super bacana e nós tivemos a ajuda do nosso professor Ariel e das crianças que fazem maquiagem, fazem cabelo, fazem de tudo. Meu terceiro ano no Drama Club e cada ano é uma sensação diferente. O primeiro foi maravilhoso, o segundo também, o terceiro também, então eu não tenho nem palavras, não consigo nem verbalizar essa sensação. A molecada toda envolvida, promover essa interação, então eu fico muito emocionado. A gente vê que o pessoal se dedica e nem precisa ficar falando, faz isso, já vai, já tá lá, chega antes, horas antes para participar, então é uma emoção e eu gosto muito, amo essa escola, amo esse projeto, Drama Club é tudo, e ó, ano que vem vai ficar maior ainda, hein? O projeto só nos traz alegria, porque essas crianças descobrem talentos que elas não sabem, que nem elas mesmas sabem que elas tinham. Eles conseguem fazer tudo tão bonito, cada ano melhor, como eles vêm nos apresentando. A gente dá o braço a torcer, eles se superam a cada ano. É diferente o drama no fundo assim mexe com a gente, dá aquele arrepio. É um projeto que eu tenho muito amor, tem um lugar muito especial no meu coração e eu espero que eu continue realizando ele por muitos anos. Eu acho que é impossível descrever o que eu estou sentindo aqui com todos esses elogios e tudo isso. Vale a pena, muito a pena conferir.